Sai do celular! Caralho! Filho da puta! Essa caralho aqui doeu pra caralho! Ah! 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 Toda vez de manhã, quando você for mijar, quando você for acordar e olhar pro seu pênis, eu vou estar lá. Mano, se teu pênis é pequeno, se ele for pequeno, mano, não tem problema. Não, o que importa é ele ser duro. O Renan Play colocando na minha bunda. Aí empedurado assim, que a mulher é grande, é peluda, enorme, né? Eu sou pequenininho perto do Renan. Vem, Renan, vem. Obrigado, Deus! Obrigado. Amém. Soldado, agora serei o seu soldado. Gostei da música, soldado. Soldado. É porque os farrapinhos. Aí, shapeado, ó. Aqui assim, só desfia assim, ó. Esse aqui chupava meu pinto. Esse aqui chupava meu pinto também, chupei o dele. Esse aqui a gente chupava todo mundo aqui, ó. Todo mundo se chupava quando era criança. É porque era creche, ó. Tinha que se chupar assim, era professora, já ensino privado, ó. Esse aqui me chupou. Esse aqui eu chupei ele também, Davi. Eu era criança, a gente não sabia, só brincava na época da creche, ó. Era putaria que só, velho. Esse aqui comia cola também, comia cola, Daniel. Eu lembro até hoje. Era doideira na escola, mano. O foda, mano, que eu tenho, cara, eu tenho uma memória muito boa. Fico muito chateado, sério. Quando eu encontro essas pessoas na rua, ela não lembra quem eu sou. Pô, fui falar com a garota que chupou meu pau quando era criança, no ônibus. Eu te lembro de mil dias na infância, mentinha. Socorro, socorro. Caralho, velho. Começou a pedir socorro, mano. Só que tipo assim, velho. Era de noite, tá? Era de noite. 11 horas no ônibus. Tinha eu, ela e uma velha. Só que caralho, cara. Eu fiquei, pô, mano, eu fiquei um pouco triste, velho. Ninguém me reconhece, mano, ninguém me reconhece mais da escola, ninguém. Ninguém me reconhece, ninguém. Do ensino médio, do fundamental, ninguém me conhece. É raramente, uma, duas, três pessoas. Ninguém me reconhece, porque eu era magro, tinha tatuagem. Olha, seu shapeado. Mudou muito, velho, nem reconhecer. Aonde tá tendo arrombamento aqui, ô seu viado? Mano, essa piada, esse filme, o cara lança uma piada de quinta série, viado. Ele fala assim, onde tá tendo um arrombamento aqui, seu viado? Ele pega o boné e bate no cara. Aí o cara, não, não sei o que. Ele senta na cama, ele... Na verdade, o arrombamento tá aqui. Aí ele começa a agarrar o Alexandre Senna. Aí o cara que tá agarrando o Alexandre Senna fala assim, porra, eu quero botar isso com o teu cu, meu irmão. Aí o Alexandre Senna, que, cara, tira a mão do meu cu, porra. Aí ele, porra, tu não é segurança? Aí o Alexandre Senna, sou segurança. Aí ele, então segura aqui no meu pau, porra. Piada de quinta série, filho. Cadê o arrombamento? É aqui? Não. É, por aqui. Porra, cara, você tá ligado agora, mano? Você tá ligado? Você tá ligado? Onde tá tendo arrombamento aqui, seu viado? Pra falar a verdade, você tá louco? Não, pra falar a verdade, não teve nada aqui. Onde teve arrombamento aqui, mano? Você tá maluco, cara? Tá atrapalhando meu trabalho, seu... Seu porra! Não é isso, porra, mano. Deixa eu te explicar, tu não deixou nervoso. Calma. Me deixou nervoso. Deixa eu te explicar, calma. Arrombamento mesmo, não sei quem que eu fiz. Você tá maluco, cara? Faz tempo, cara. Eu queria arrumar teu cu. Filha da puta. Eu tava segurando o cu. Teu cu, meu irmão? Tu não é segurança aqui, cara? Tô segurança, meu. Tô segurando meu pau. Pisa na minha cabeça, vai. Só quer judiar. Vai cagando também. Não entendo. O cara, há 5 segundos atrás, tava pedindo pra judiar. Aí depois ele quer carinho, só quer judiar. É um mentiroso. Caralho, feião, mano. Só queria uma gosca. Eu. Lá na casa do caralho, dentro do morro. Gordão, feião. Calvo, morando com a mãe, pô, só queria uma gótica. Ai, caralho. Então, mano, eu fiquei bolada. Eu falei pra mim que voltei no. E ela veio no chat com uma bolsonarista, ficou chateada, bloqueou tudo, a porra, caralho, me deu uma merda, velho. É, cara, quanto mais inscrito a gente te apoiando, é melhor. Não, não é porque eu não contei na live, né, mano? É feminista, ela é cadeirante, ela. Uhum. Ela não podia sair de casa, eu falei que tava chateado, pô. A mãe dela deixava eu carregar ela, eu falei, ah, então foda-se, vou pra balada. Aí ficou chateado, eu postei dançando, foda-se. E ela queria ver aí. Uhum. Antes de criar o canal. Postei, foda-se. A balada dançando pra caralho, filho. Ela ficou chateada, começou a chorar, tá ligado? Ela nasceu com as pernas curtas, entendeu? Não é culpa dela, entendeu? As pernas dela é curta, vai até o joelho só. O pé dela, no lugar do... Tá ligado, o joelho? No lugar do joelho dela é o pé dela, entendeu? Caco, é. Ela não tem panturrilha, é, mano. Só tem a coxa e o pé. Mas imagina, mano, uma menina gostosona assim, maneirão. Mas só tem joelho e pé, velho.
Então era assim, ah, mano, não tem problema, mano, é experiência, entendeu? Aí, pô, minha vida é extraordinária, mas tipo assim, eu meio que fiquei mal, tá ligado? Pô, a menina não consegue andar, tá ligado? Direito. Aí, tipo, aí, pô. É porque eu queria fazer o seguinte, eu queria com a mãe dela, se eu podia pedir o Uber, né, e eu levar ela pra balada de noite de cadeira de roda. Que isso? Olha o comentário do cara. Ele comentou o quê? Com esse low download no meio. Qual é, cara? Isso é bullying, qual é? Isso é bullying. É porque eu falei pra mãe dela que eu queria levar ela pra balada de noite. Eu ia botar no Uber e eu ia ficar com ela na balada andando de cadeira de roda. A mãe dela não concordou, cara. É porque a minha tem escoliose, tem um ombro maior que o outro. Aí não anda, entendeu? É bagulho, velho. Não, é que ela só estuda, cara. Só estuda. Aí esses comentários não tá dando, cara. Aí o pessoal, pô, mas tipo, tem uma mulher que mora sozinha, que é independente, é porque ela fazia anal, mano. Aí, pô, é diferente, entendeu? Mulher que falou, o nome dela deve ser Mentira, como já diz o ditado, mentira tem perna curta. Não, qual é? Cara, isso aí, pô. Tá pesado isso aí, né? Pô, mano, é bem que eu não falo mais com ela, pô. Carlinhos pro bar dos cavalos mamando. É isso aqui que eu tenho medo, tá? Olha esse filho da puta aqui, esse filho da puta deve ter uns 22 anos fazendo essa merda. No trabalho dele, porque isso aqui não é roupa dele. Filha da puta tá no trabalho dele, cara. O Bart dos Cavalos mandou. O Carlinhos é o maior engolidor de esperma de cavalo de todos os tempos. Carlinhos chupando cavalos. Carlinhos engolindo esperma de cavalos. Tu tem 30? Ah, mas eu ganho dinheiro pra ser idiota. Ele não, ele pode ser demitido, tá? Se o cara souber que tá falando essa merda aqui no trabalho dele. Cara, eu não quero nem imaginar como é a sala de aula com alunos que conhecem a porra do Carlinhos, cara. Cara, que inferno que deve ser. Os moleques, ai, cavalos, ai, ai, Dal. É assim, alguém estuda. Nossa. E aí, meninas? Bonito. Também são bonitinhas. Obrigada, bonitinha, moça. Não, vocês são bonitas. Bonitinha, tá? Diminutivo de bonita. Eu sou feia. Vocês são de onde? Ceará? Fortaleza. Brasil. Ceará. Ah, tô ligado. Ah, tô ligado. Imaginei. Como é que é o nome de vocês? Bia. Bia. KL. Bia. Meu nome é Wallace. Prazer. Prazer. Mas só na sala? Tem mais alguém aí na sala? Tem minha, a minha mãe e... Elas estão me escutando? Sim. Ai, meu cu! Tu amo o Renan, Shapeado? Eu amo, pô, gente boa pra caraca. Cara, e vieram pra Vitória, mano, Renan 2018, velho. A Lara mostrou aqui, pô, esse cara aqui, mano, parece o Renan. Falei, deixa eu ver. Era o Renan batendo punheta no banheiro, velho. Falei, caralho, Renan batendo punheta, cara. Cara, novinho. Os caras é foda no Twitter, né, mano? Os caras é foda. Pô, fiquei vendo uns 3 minutos, 5 minutos assim, pra ver se era o Renan mesmo. Olhei o pênis dele, olhei ele batendo. Olhei o vídeo, 5 minutos assim pra ver, será que é o Renan? Aí depois que eu vi que a tatuagem dele era ali mesmo, do Renan, velho. Pô, fiquei uns 5 minutos, cara. Eu ia viver, mano, vendo assim, porra, o pênis dele, cara, tatuagem assim, era ele mesmo. Assim, porra. Aí ele batia, aí. 5 minutos, porra, ficou voltando o vídeo assim, 5 minutos vendo. Quase 6 minutos vendo o Renan batendo punheta. Pra ver se era ele mesmo. Não conseguia, tava cego, tava cansado com sono.